Hoje, em todo o Brasil, 30 mil crianças que por alguma razão deixaram de conviver com as suas famílias foram acolhidos por mais de 2 mil abrigos. Essa criança de 11 anos ainda se lembra quando foi deixada pela mãe. Ela disse que ela disse assim que todo dia, todos os dias que tinha visita, ela ia me visitar. Só que até hoje ela não veio. Desde 2008, ela convive com mais de 20 menores neste abrigo de São Paulo. Eu gosto de morar aqui. Porque aqui a gente tem tudo, aqui a gente tem carinho, a gente tem comida pronta, roupa passada, a gente tem um monte de coisa. São crianças e adolescentes que por alguma razão deixaram de conviver com as suas famílias. Hoje, no Brasil, existem mais de 30 mil delas que vivem em abrigos como este. Segundo dados do Cadastro Nacional de Crianças e Adolescentes Acolhidos, São Paulo é o estado com maior número de unidades de abrigo. São 346, que oferecem mais de 6 mil vagas. Minas Gerais possui 314 estabelecimentos e um total de 5.600 vagas. O Rio de Janeiro, por sua vez, disponibiliza mais de 2 mil vagas, distribuídas por 158 abrigos que recebem casos dos mais variados. Violência, abandono, drogadição. Para mudar essa realidade e dar mais dignidade e esperança a esses pequenos indefesos, membros da Defensoria Pública do Estado visitaram hoje vários abrigos da capital. Juntos, uniram forças para assegurar direitos e deveres dessas crianças e adolescentes. São crianças, são seres em condição de desenvolvimento, ainda nessa fase da vida, e que nós, adultos, a sociedade, o poder público em geral, temos o dever de garantir a elas esses direitos. O trabalho da campanha também contou com a distribuição de cartilhas educativas. A cartilha é destinada para o público infanto-juvenil e traz conhecimentos, conteúdos sobre a garantia dos direitos da criança e adolescente, o papel que a Defensoria Pública tem também para assumir a defesa e proteção dessas crianças e adolescentes. Este momento deixou cada um ainda mais feliz. Iniciativa que tem ajudado os abrigos a prosseguirem na nobre missão de acolher e cuidar com alegria. Sou feliz.